para que as núpcias se completassem. E aqui diante da tua presença, nós queremos te adorar e exaltar o teu santo nome e declarar que o Senhor é o Rei, que o Senhor é o Senhor dos Senhores, que o Senhor é o Rei de nossa família, de nossa casa. E diante de ti, Senhor, portanto, eu e minha casa